Solange querida, muita dica bacana hoje? Muita dica bacana. Hoje a gente vai destacar, Mani e Cris, dá uma olhada nessas jaquetinhas leves para qualquer friozinho, você usa o ano todo. As regatas, as camisas, os polos, as t-shirts, tudo Armani, como você pode ver. Tem muita Armani marca jeans, a coleção toda, desde uma necessaire até as t-shirts. Essa calça, é um arraso, é uma jeans feminina com muito stretch, uma Armani. Vem pra cá, porque a gente indica bem.